Toma, Marta. E vai continuar presa. Vai continuar presa, mas... Aham. Uhum. É? É bom. O primeiro pedaço vai pra quem? Pra Paulina? Eu vou servir a nossa nobre deputada aqui, Bia Kisses. Opa, que honra! Vou dar o primeiro pedaço. O primeiro pedaço é pra Bia Kisses. Nossa, caralho. Afinal de contas, eu tava ontem no julgamento lá na STF. Então agora. Olha! Essa parte de chocolate. Parte de chocolate que me lembrou. Tá bom o bolo? Acho que é o melhor bolo que eu já comi na minha vida. Muito bom, cara. Isso aí. Tá bem. Você tá com os nobres há alguns anos aí? Tá com os